Eu vi que me olhava. Como a lua, a Endimião. A quem? Endimião. Quis salvar do naufrágio uma liberdade do espírito feminino. Minha respiração foi meu sismógrafo. Foi parte de uma sombra que reina no centro de cada um de nós. Um sentimento de estranheza, uma secura no coração. A tirania da economia política empedrou o coração do homem. Hoje, o obsceno é a sensibilidade